Senhor? Será que pode vir à minha sala? Preciso falar com você. Vem agora mesmo. Obrigado. Fique tranquila. Por favor. O que deseja, senhor? Sente-se. Não se preocupe, estou bem assim. Eu insisto. Sente-se. Na verdade, eu não sei como dizer isso, mas eu me lembro de tudo o que aconteceu na sua festa no seu apartamento. Sabe, são imagens que eu ainda estou tentando decifrar. Mas eu me lembro de estarmos muito bêbados, rindo. Nós caímos no chão. Tinha o seu gato. Um copo caiu e por isso eu cortei a mão. Foi isso. E nós nos beijamos. Eu me lembro bem. E agora eu entendo por que queria falar comigo. Na verdade, senhor, não me lembro de nenhum beijo. Eu só sei disso porque a Keila me contou. Ela nos viu. Mas aconteceu. Não foi a minha imaginação. Senhor, o que aconteceu foi que ficamos muito embriagados. E eu aconselho que esqueça para não afetar nossa relação de trabalho. Bem, além disso, o senhor tem uma namorada agora. E eu não quero me envolver de jeito nenhum no seu namoro. Se está falando da Mayela, não somos namorados. Somos só amigos. Só isso. Bem, isso o senhor terá que explicar para todo o México, senhor. As fofocas de que são namorados estão nas redes sociais e ela parece bem animada. Renata, o que aconteceu ontem foi... Guilherme, por favor, preciso falar com você. Eu estou ocupado, Eva. Falar com a sua secretária é estar ocupado? Como? Não se preocupe, senhora Eva. Eu me retiro para que possam conversar. Eu tenho muito trabalho. Obrigada. Não precisava ser tão grosseira.